Bom dia, pessoal. Vamos para mais um resumo da ópera nesta manhã de 18 de novembro de 2021. Mercados grudados nas máximas históricas pelo mundo, principalmente Europa e Estados Unidos, levemente positivo operando agora, e continua a batalha das grandes potências mundiais aí para tentar diminuir o preço das commodities. É muito bom de uma forma geral para o mundo. E estão conseguindo, tá? China conseguiu derrubar o minério de ferro em 5% em Dalian essa madrugada. Ruim para Vale, mas reforça o contexto de diminuição dos preços das commodities. E o petróleo também. Existe um movimento da China e dos Estados Unidos para liberar as reservas, liberar mais produtos para o mercado, mais oferta. A demanda continua a mesma, o preço cai. E é isso que eles estão fazendo. E o Brent e o WTI também cai. O Brent está próximo de 80 dólares agora e o WTI abaixo, 77 dólares, o que é muito bom para o mundo, mas tem que acelerar essa queda. Não sei como que vai repercutir isso na Petrobras, mas assim, eu acho que até a Petro sente a necessidade de um petróleo mais barato para poder apaziguar os ânimos das altas dos combustíveis por aqui, tá bom? E não tem mais espaço para subir preço de combustível por aqui, então esse petróleo tem que dar uma trégua aí para a gente poder equacionar esse ponto aqui dentro. Por aqui, o cenário político, as incertezas da PEC ainda faz o mercado voltar, fechou perto de 102, 103 mil pontos, 103 mil pontos, fechou ontem, 102.800. E é isso que está pegando o mundo rumo das máximas e a gente aqui beirando os 100 mil pontos. Vamos lá, vamos às bolsas. Nikkei 225, 0,30% de queda no Japão. Hang Seng, uma queda substancial de 1,29%. Xangai, uma queda de 0,47% por lá. Futuro de índices, US 500, 0,32% de alta. US 30, 0,17% de alta. E US Tech 100, a Nasdaq, está 0,56% de alta. Na Europa, o estoque 0,06% de alta. O Brent caiu, o petróleo 0,24% e o WTI 0,39%, como já havia dito. E no calendário econômico, hoje às 10h30, tem pedidos iniciais de seguro-desemprego. Então, balança, mercado! Balança!